Fala galera que curte acompanhar o canal Portal do Construtor Construindo Fácil, beleza, beleza? Galera, hoje eu estou passando aqui para mostrar para vocês o resultado final de mais uma obra executada pela KSM Soluções em Obras. Essa é uma obra aí de total responsabilidade nossa. Nessa obra nós fizemos a elaboração dos projetos, fornecemos os tijolos e também fornecemos aí a mão de obra para a execução dos serviços aqui. Nós não entregamos ela pronta, estamos entregando pré-acabada, certo? Estamos entregando rejuntada e resinada, né, com cobertura, com tudo certinho. Ficou faltando apenas aí alguns serviços que vai ser executado aí por outro profissional, beleza? Então vou depois virar a câmera aqui e dar uma passada pela obra mostrando para vocês o resultado, né, de mais essa obra aí. Ficou uma obra bem bacana, uma obra legal de ver. E aí eu vou mostrar, né, são duas kitnets no estilo loft. Então ficou bem legal, beleza? Então vou virar a câmera, mas antes disso aí, quero pedir a você que ainda não é inscrito aqui no nosso canal, se inscreve aqui, deixa o seu like e não esquece de deixar aí também o seu comentário e ativar o sininho para receber as notificações referente aos vídeos que a gente tem postado, beleza, galera? Então é isso aí, vamos deixar de conversa e vamos ao que interessa. Bom, então vamos lá, galera, vamos mostrar para vocês. Estou começando aqui pela frente, né? Vocês já viram aí um pedacinho da lateral aí no vídeo introdutório, na parte introdutória. E aí, aqui ó, parte frontal, então ali em cima nós temos duas janelas ali, ó, que são dos lofts, né, são dos mezaninos, então vai ter duas janelas ali para dar claridade, para ventilação. Aqui é a parte de baixo da varanda, então tem uma varanda aqui na frente e uma varandinha aqui na lateral, certo? Aqui na frente, ó, é onde vão ficar as botijas de gás, né, ia ficar em outro lugar, mas depois a necessidade de colocar aqui porque não tinha espaço em outro local para colocar. Então nós deixamos aqui, ó, já deixamos ali as mangueirinhas de gás, tá vendo ali, ó? Elas já estão passadas pelo piso e já estão posicionadas no lado interno da obra, para depois é só fazer as conexões, as botijas vão ficarem dessa gaiola aqui e vão ser conectadas do lado de dentro ali no fogão, beleza? Então aqui a gente chega, ó, na parte principal. Vou tornar aqui para mostrar para você. Então chega aqui o portal. Aqui nós temos quadro de distribuição, né? Então a energia vai ser distribuída pelo piso para subir e chegar na laje. Então aqui um corredor de acesso, porque futuramente vão ter outras kitnets aqui atrás, vai ter uma kitnet aqui nesse fundo, vai ter outra na frente e outra na lateral. Então ali eu deixei um lugar que vai ser o açalpão para acesso, vai ter uma escada de marinheiro aqui, então já deixei, aqui ali é móvel, só empurra para cima e anda com ele para frente para ter acesso. Beleza? E aqui, ó, essa parte aqui é a varanda. Então, a gente tem a primeira kitnet. Chega aqui a primeira kitnet. Olha aí que legal, que bacana. Então, nós temos aqui na parte de baixo, a gente vai entrar na sala, né, e cozinha, conjugada aqui. Então, aqui é onde vai ficar a pia, ó, nessa parte aqui da janela. Aqui é onde está o ponto do gás, ó, nesse pedacinho aqui. E aqui é a área de serviço e o banheiro. Então o banheiro tem os nichos ali, ó, báscula. Aí a parte do mezanino ficou em cima aqui. Aqui vai ser um depósito ou um mini quarto, enfim, né? Aqui a parte do acesso, ó. Então nós fizemos uma escada caracol. O projeto inicial não era esse, certo? Mas como foi feita a adição dessa janela aqui, aí nós fizemos vários outros tipos de projeção. E aí a melhor que ficou foi essa para ser colocada a escada. Foi definido depois pelos clientes, porque o projeto inicial não era esse. Mas no final ficou bacana. Vou subir aqui para vocês verem, ó. Então aqui a gente vai acessar o mezanino, certo? Aqui ainda vai ter um corrimão de proteção. Outro aqui na lateral, não foi feito. Aqui ficou o corrimão para proteger. Aqui, ó, é o lugar onde vai ficar o depósito. Tem uma janela ali também para ventilação e para claridade. E aqui é onde vai ficar a cama, essa parte de cima da kitnet. Beleza? Do outro lado ali é igual. Vou descer para mostrar para vocês ali. Então são geminadas, né, que fala. São exatamente iguais, são espelhadas as duas kitnets. Os detalhe da cobertura e o acabamento final aí ficou também bem legal, ficou bem bacana, bem bonito. Aqui se repete,
pé direito aí de 4,5 metros, 4,80 metros, se não estiver enganado, certo? Aqui os registros de pressão, registro de gaveta, de manutenção. Aqui também, ó, outro ponto do gás, ficou aqui, então nós fizemos pelo piso. Então isso aqui é importante, eles, né, preferiram colocar esse tubo aqui e colocar as botijas fora da residência para aumentar a segurança, né, gente? Caso ocorra algum acidente, as botijas de gás estão fora da moradia. Aqui a área de serviço e aqui o banheiro. Então é espelhado, né? Então bem. E no final ficou bem bacana, aqui dentro vai ser revestido com cerâmica. Aqui na cozinha eu dei a sugestão de ele colocar também aqui uma parte de cerâmica, na parte de cima aqui da onde vai ficar a pia, onde vai ficar o tanque ali, certo? E aí ele vai definir isso ainda. E aqui é o outro mezanino. Então, ó, ficou bem legal, ficou bem, né, bem bacana para subir. Ficou acessível. É claro que esse tipo de residência, esse tipo de moradia é mais para um casal, né, para uma pessoa também que está sozinha. Então é mais para isso, né? Mas ficou bem aconchegante, apesar de ser pequena, mas ficou bem aconchegante, muito bem feito. Uma obra bacana. Então é isso aqui. É mais aí uma obra executada com êxito pela KSM Soluções em Obras. Beleza? Se você gostou aí do nosso vídeo, não esqueça de deixar o like, de deixar o comentário, certo? De ativar o sininho e principalmente de se inscrever no nosso canal. Beleza, galera? Então é isso aí. Fiquem com Deus, tá bom? E até o próximo vídeo. Fui.